tocar agora. Deixa Ele consolar o teu coração agora. Deixa Ele tocar com a sua mão poderosa, cheia de fogo agora. Deixa o sangue precioso dEle respingar agora sobre sua dor, sobre sua dificuldade. A porta que estava fechada, deixa agora Ele ser a chave. O lugar que estava escuro na sua vida, deixa Ele ser a luz agora da sua vida, porque Ele não esquece dos seus. A palavra diz mesmo, quando eu sou infiel, Ele continua sendo fiel na minha vida. Por isso creio que Ele está trabalhando agora ao seu favor, na tua direção. E eu creio, Senhor, eu creio nessa graça. Eu vou testemunhar esta noite, Deus. É pela fé que se vê milagre, é pela fé que Ele não deixou de operar. Mas antes eu deixei de acreditar, você deixou de acreditar, tem confiado. Para Ele deu caso, é perdido. Para o Espírito Santo deu caso, é perdido. Quando Moisés vinha sendo perseguido pelos filisteus, só tinha uma saída, era abrir o mar. E Ele abriu o mar e aquele povo passou a frente. Qual é o mar da sua vida? Qual é a tribulação da sua vida? Ele não esqueceu de você. Ele não esqueceu de você. Descanse nos braços. Descanse na promessa do Senhor. Se você está perto de alguém da sua família, você pode abraçar essa pessoa, colocar a mão sobre ela. Porque aquele povo do cenário estava unido. Aquele povo de Moisés, apesar de ser um povo difícil, era um povo unido. Então se una com seus irmãos agora, confiando no Pai. Nós vamos cantar essa canção do Pai Nosso, para selar toda essa graça e dizer a Deus. Sinta essa canção. Se você cantar mais, sinta ela. Deixe o seu coração rasgar-se diante de Deus com ela. Nela você vai trazer todos aqueles irmãos que um dia você teve dificuldade com eles e não ficou bem resolvido. Deus ajude você e ajude essa pessoa. Meu Deus, teu amor é a glória.
vitória, mas como foi difícil passar naquele momento, naquela prova, naquela causa. Como foi difícil enfrentar aquela face da vida. E quem estava com ele se não deu? Quem estava com ele se não o morto da Virgem Maria, do Batão? Talvez essa lágrima desse irmão hoje já seja de alegria, já seja de libertação. Por isso não tenha medo, não tenha medo de apagar, não tenha medo de sentir, sinta o coração desse irmão, sinta o alívio da graça de Deus, da libertação de Deus na vida dele. Sinta essa graça. Xia lá, Maria, na mão do meu coração. Fecha teus olhos. Mas sabemos que já que vamos com o altar, e quando a gente sai daqui,
ainda se vier.